Ei, Juarez. Homem, eu sinto falta demais da época que eu era criança, rapaz. Era bom demais, né, não? Era bom. Ah, aquele tempo da gente era bom demais. Eu subi em cima dos pés de árvore pra pegar ninho de passarinho, fazia de tudo. E não caía. Hoje, eu pô, pular uma cerca hoje, eu tenho que passar bem devagarzinho. Ah, Mara, mas isso é porque eu acabei ficando velho, Mara. A gente não consegue mais fazer isso, não, homem. Homem, você lembra aquela época que... Eu não sei se é da sua época, né? Brincava plantando bananeira. Lembro. É, era bom. Eu ainda falei que eu consigo fazer hoje ainda. Consegue mais não, Mara. Por quê? Consegue mais não. Devido à idade que você tem, não faz mais não, mano. Minha mãe tá me chamando, véi? Não, mas você não faz mais não. Eu faço, Juarez. Faz não, mano. Você duvida? Duvido, faz não. Vamos aqui fazer. Você disse que eu não faço, né? Faz não. Tá bom. Você acha que eu não faço? Então eu vou fazer em cima, mano, do carro ainda, ó. Peraí. É porque eu tô treinando ainda. Ei, mano, faz mais não, mano. Ei, deixa que vai com o meu carro, mano. Não faça isso não, homem. Oh, ai! Passou o capô do meu carro, homem. Não faça isso não, rapaz. Tô pensando em você mostrar, né? Acabar o capô do meu carro. Eu mostrei, já botei o... Você acabou o meu carro. Ei, mano, você tá bom. Minha nossa, você não pega aí, mano. Sabe, pelo amor de Deus, homem. Tá doido? Acabando meu carro. Agora você terminou de acabar, minha nossa.